pessoal, daqui a nós estamos em mais um vídeo, manos, mais um grande episódio de Galões Craft, manos, é verdade. Aqui a grande série do canal Galões Craft, manos, e preparem-se mesmo, porque hoje vamos ter um grande episódio, mesmo a sério. Hoje temos aquele episódio mesmo top, manos. E então porquê? Além de mais não, para já, antes de mais nada, manos, deixar aquele forte like, vocês já sabem, dar mesmo aquele like para apoiar aqui a série de Galões Craft ao máximo. Manos, eu tenho jogado todas as noites, todo o dia, sempre a jogar, a querer tentar gravar vídeos de outras séries. What the fuck? Quem é que é o Fega que está a mandar? Cabrão do esqueleto, mano, já te pesares, mano, não queres esqueletos aqui a foder uma puta da cabeça, velhote? Foda-se! É os esqueletos e a puta da chuva, mano, já apareceu Jesus Cristo, sempre todo espetado. Agora queria as armaduras, já estão todas fodidas. Posso continuar? Obrigado, esqueleto, obrigado! Manos, deixar aquele... Oh, pronto, já dei spoiler, enfim. Manos, deixar aquele forte like para apoiar aqui a série dos Galões. Está mesmo a bombar, vocês têm dado um feedback mesmo estrondoso, mesmo top. Então, manos, eu quero que vocês arrebentem aí os likes. Não se esqueçam que estou com shaders e a textura está aí na descrição para vocês sacarem. E as shaders todas bacanas, isso é com vocês, porque nem eu percebo de shaders, mas pronto. Eu penso que deixei na descrição. Manos! Eu agora vou passar uma espécie de time-lapse a fazer a construção que eu tenho neste momento. Eu tive noites e noites a construir isto, é verdade, uns episódios para os outros. Eu fiz já uma diferença do episódio passado para este. Já tenho uma construção enorme mesmo. E eu vou dar só aqui um cortezinho para vocês. Vão ver agora em fast motion a construção e voltamos já! Like!
We'll be right back.
Manos, e basicamente foi este timelapse. Espero que vocês tenham adorado a construção, manos. Demorou mesmo bastante tempo. Isto é em fast motion. E demorou mesmo bastante tempo. Vocês no vídeo estão aí a ver. E ela está aqui no cérebro. A Bloody Moon e que é a Filipa, manos. É a minha namorada. Ela basicamente está aqui a jogar comigo. Está aqui a jogar connosco, digamos assim. Mais em especial comigo. Porque está-me a ajudar a construir. E está pronto. Estamos a jogar os dois. Aqui na minha mansão ou village. Ou caraca, isto vai ser o nome que nem eu sei ainda. Não, basicamente o nome disto, manos, é Nightmareville, onde pesadelos se tornam reais. E está aqui, bem-vindo, galão. Isto foi a minha, foi a Filipa que fez. Esta parte não foi feita em vídeo. Aqui, digamos, as estátuas de leões. Basicamente, ela esteve a fazer enquanto eu estive a fazer a construção em toda em geral. Ela esteve aqui a tratar disto. Por isso, mandar aqui um beijinho aqui para a Filipa Putinho. Porque eu amo-te mesmo, ó Filipa. E muito mesmo. Não, estou a ser fofo no meu vídeo, pá! Posso também, tenho que te mostrar aquele momento para tudo. Não, whatever, manos. Digam aí nos comentários se querem que ela apareça aí num vídeo, manos. Eu já disse para vocês fazerem isso. Spamarem nos comentários. Mas temos de ter muitos, mesmo muitos comentários. Hashtag queremos a Filipa. Mas mesmo muito, muito comentário, manos. Muito mesmo. Só tendo muito comentário, aí sim, trago-a para aí, manos. Assim, gravarem uns vídeos, fiz com ela, disse que ela está-me a ajudar a fazer as cenas, está-me a ajudar a construir, está-me a ajudar a apanhar minérios, estamos a trabalhar os dois em equipa, digamos assim, pronto, marido e marida, namorado e namorada, por isso, whatever. Manos, vamos passar, mas é para o que importa, melhor, tudo importa, não é, mas whatever. Bem, isto para já está um bocado incompleto, manos, basicamente esta é a entrada para a minha Nightmareville. Isto, digamos que tipo, é a entrada, tem tipo os leões, não é, que estão tops, tops, está lindo mesmo, ela fez isto mesmo muito a top, a Filipa por acaso muito jeito para a construção, como podem ver, fez dois leões tops, tops de entrada. Depois, temos aqui uma fucking escadas, ok, estas fucking escadas ainda estão incompletas, está só assim mesmo só para tipo, subir, está muito incompleto, mas isto, manos, com o tempo, vamos lá, também nada aparece feito de um dia para o outro, não é, eu já te trouxe bastante conteúdo, porque assim, desde o episódio passado, só tinha ali a área toda, e agora temos ali esta construção gigantesca, é que reparem bem no tamanho disto, manos, olhem para isto. Isto é tudo pedra, eu tive de pegar na pedra normal, partir pedra normal, depois de aquecer a pedra, menor, derretê-la com carvão nas fornalhas, e depois, sim, faço estes blocos. Dá imenso trabalho fazer esta pedra, mas pronto. Bem, vamos começar a subir. Isto está muito incompleto, mano. Isto é uma espécie de estátua, uma espécie de totem, entrada para a minha Nightmareville. Bem, isto foi feito assim meio random, manos, eu comecei basicamente a construir e deu nisto. Atenção que nada foi feito em criativo, se vocês... claro que não foi feito em criativo, vocês viram no vídeo, what the fuck, vocês viram aí no speed, ou no timelapse, ou whatever. Vocês no vídeo viram só mais ou menos até aquela parte, esta parte de cima, foi a Filipa que esteve a fazer off camera, que por acaso ficou bastante bacana, digam o que é que vocês acham. Pelo menos aqui da construção, desta parte ali em cima, aqui isto é uma espécie de troféu, algo do género, tipo o olho, é tipo uma espécie de alien, whatever. Bem, entrando aqui para dentro, manos, temos isto, ainda está incompleto, depois por aqui não sei ainda é o certo o que é que vou fazer, isto basicamente é a parte dentro da estátua, isto basicamente é uma estátua, não tem assim nada, está muito incompleto, porque claro, ainda é preciso construir mais, não, também não ia fazer muita coisa. Bem, depois temos aqui as escadas, foram feitas assim um bocadinho à trolha, isto depois pode ser emendado, quiçá, não faço ideia, mas foram feitas mais ou menos à trolha. Tem aqui estas entradas que eu estive a abrir, tenho aqui uma e tenho aqui outra, que depois vai levar vidros, não sei ao certo ainda como, mas depois irei tratar disso. Bem, continuando a descer, temos aqui este chão, é verdade, em vídeo estava o símbolo do Ying Yang ou caraças, mas a minha querida Filipa esteve a fazer isto off camera. Basicamente é um chão de creeper de lava que está mesmo épico e mesmo bonito, reparem nisto, manos, está épico. Eu vou subir aqui um bocadinho para vocês terem uma pequena noção como é que isto está. Está mesmo top. Ok, ok, como azeite, como azeite não, como pizza. Eu vou subir aqui isto outra vez, como pizza, atenção, não é bem assim também, mas pronto. Vou subir aqui outra vez e vou tirar aqui as cenas. Reparem, manos, é um creeper, está mesmo top, mesmo, mesmo épico. Ficou mesmo bastante bonito, o creeper, tá, eu pelo menos gosto, tá mesmo tipo épico, épico, épico. Depois, manos, vista aqui de fora, mais ou menos uma vista, tem aqui a entrada do castelo, é uma espécie de portão, basicamente, feito tudo de madeira. Eu aqui depois andei a pôr parede de pedra, tipo, andei a pegar na pedra e fiz esta treta. Isto não tem que ser muito mudado, isto foi só a parte de baixo, ainda vai ter de ser tudo para cima, tudo alterado, mas ainda está muito, muito verde. Depois, se mais melhoras que eu fiz, perigo de queda com a idade, exatamente, isto aqui, manos, foi o buraco onde eu andei. Ok, tem um cavalo lá em baixo. Why the shit? Tem um fucking cavalo lá em baixo, manos, what the fuck, mas pronto.
Basicamente foi um buraco quando eu estive a ir buscar a pedra e também alguns minérios. Isto já está bué escavado, é o buraco que eu estou a usar para apanhar a pedra. Os coelhos estão por aqui, isto o resto está tudo igual, as vacas. Basicamente a construção foi que foi feita. Ah, temos aqui o Fiddle Dicks, é verdade. Aqui no meio da minha plantação. Ok, tá, faltam aqui sementes, ok. Não, mas não tenho agora sementes na mão, pois não, mas whatever. Aqui na plantação de trigo temos o Fiddle Dicks, para quê? Para proteger dos corvos de comer as sementes. Isto está muito a top, mano, Fiddle Dicks. Também foi a Filipa que fez, está muito lindo, sem dúvida. Bem, temos aqui o bambu, que está normal. O Ryuko ainda está aqui dentro, agora com palha à volta, que é para ele comer também, não é? Porque o Ryuko não pode passar fome, mas whatever. Fecha esta merda, Nightmare, whatever. Bem, a Filipa está por aqui, para o melhor namorado do mundo. Oh, foi fofa, foi fofa. Oh, vou dizer. Olha você fofo, olha você fofo, olha você fofo. Olha você fofo, pá, Filipe, olha você fofo, olha você fofo. Olha você fofo, olha você fofo. Oh, ficou bonito, ficou lindo, mano. Aí, mano, hashtag melhor namorada do mundo, mano. Escreve nos comentários, hashtag melhor namorada do mundo. Ela fez-me aqui um bolo para o melhor namorado do universo. Ah, muito fofa, ela sabia que eu estava a gravar e fez isto. Olha lá, pronto, aqui nos chests, mano, não tem aqui, acho que não tem aqui nenhuma melhora. Isto basicamente agora tem as placas com os nomes, também por acaso foi ela que esteve a fazer. Sim, mano, ela está a majar imenso, e ela andou aqui a apanhar barro. Ela está lá, ok, tem aqui uma cena só com lá, ferramentas, plantas e sítios, comida. Minério, já está mais vazio que usámos em prep, foi preciso para usar muita merda. Temos aqui agora também a Anvil, acho que não tinha mostrado no vídeo passado, temos agora aqui a Anvil. Ela está a majar imenso, manos, é verdade. Por exemplo, vocês sabem que é, pá, é complicado. Enquanto eu estou a construir uma coisa, ela construiu outra. Basicamente, enquanto eu estive a construir o edifício todo, ela fez as escadas, fez os leões, esteve a apanhar minérios, esteve a apanhar lá, esteve a apanhar estas cenas toda a lava. Basicamente, ela está-me a ajudar ao máximo mesmo aqui a fazer basicamente as construções todas. E está a ficar muita, muita top. Anda cá, zumbi da merda, não fujas, otário. Estás aqui a armar-te em estúpido, porquê? Ela está por aí também, não sei o que é que ela anda aí a fazer, não é que ela foi? Ok, ela foi para ali. Deve andar a apanhar alguma coisa. Assim, manos, é mais fácil. Vocês sabem que uma pessoa também tem de gravar e também temos, claro, de jogar, como é óbvio. Mas também não posso estar 24/7, 24 horas por dia no server. Por isso, a ajuda dela tem sido mesmo muito preciosa mesmo. Tem-me ajudado imenso, imenso. Eu já estive ontem, antes de gravar este vídeo, estive a jogar para umas 4 horas seguidas à noite. Isso é muita, muita hora. Mas eu tenho mesmo adorado, mano, estar aqui a jogar no server. Estou mesmo muito, muito mitrado. E as construções também tanto mostram por isso. Mas este episódio 2, mano, basicamente vai ser mesmo aqui a mostrar como é que estão as construções. Eu no próximo episódio... Isto é pá, podia estar assim um bocado mais de dia e whatever, mas não está. Eu no próximo episódio, em princípio, se vocês arrebentarem aí mesmo os likes e os comentários, vamos dizer aí, hashtag, queremos a Filipa, e passarem os 1000 likes, mano. Vocês fazem por isso, andam lá, passarem os 1000 likes. Não, pronto, eu não vou pedir muito, pronto, ok. Mas passar pelo menos os 500, 600, eu sei que vocês conseguem, mas deixem mesmo os comentários, queremos a Filipa, eu faço aí um videozinho com ela. Que ela também vem para aqui, já que está aqui a ajudar, também tem esse mérito. Mas isto está a ficar top, mano. Digam nos comentários o que é que vocês estão a achar aqui da minha vila. Este vídeo foi metade aqui um bocadinho de falar e tal, de mostrar aqui como é que está aqui a situação. E também o timelapse, não é? Da construção toda em geral, que ficou muito top. Eu acho que está a ficar muito top. Obviamente, manos, isto nem metade está feito da construção. Isto é só, digamos, uma parte. Eu estou a fazer mistura de várias ideias, tipo cenas de ideias que tenho de filmes, ideias que tenho de séries. Bem, vou tirar isto aqui, que este bloco está estúpido. Ideias que tenho de séries, ideias que tenho de filmes, que vim a animes, cenas. Estou a juntar tudo num só, mano. Estou a fazer, tipo, toda a ideia que vier à cabeça e vou expor aqui no Galõescraft, mano, na minha Nightmareville. Está a ficar muito, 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 muito top. Eu digo aqui um grande obrigado a toda a gente que tem dado o vosso grande apoio, mano. Vocês têm dado mesmo aquele apoio mesmo frenético, mesmo épico. Continuem também a apoiar o resto das séries do canal, mano. Nunca esquecer. Ok, que esta agora série, o Nightmare agora tem que trazer 3 episódios disto por semana, mano. Porque é uma cena que me está a dar uma pica mesmo tremenda e um gosto enorme de fazer. Tem aqui esta cena, o Rabbit Stew. Não foi eu que fiz, foi a Filipe. Ela deu-me tipo, pega lá, mas tipo, eu não faço puta de ideia como é que se faz isto. Por isso, já, por isso, de qualquer maneira, mandei um beijinho para ela, um obrigado e sim. Há muito, muito, Filipa. Sim, e disse isto para toda a gente saber que eu estou feliz e ninguém vai me estragar a minha felicidade. E aí? Adeus, Ryuko. E bem, manos, basicamente é isto. Deixem aquele forte like aí no Galõescraft. Mais um grande episódio. Ok, tenho que matar o Clipper, mano. Ele não me fala dos animais. Anda cá, boi. Pumba, estás a armar, filha da pai. Uma puta de olha uma aranha ali a subir, mano. Oh, puta dos bichos, andam aí sempre espalhados para o mapa todo. Manos, deixaram então um forte like aí no Galõescraft, mais um grande episódio. Desta vez, aqui, a minha casa, o meu castelo, a Nightville, já está mesmo em crescimento. Já está a ficar muito, muito top.
digam o que é que vocês acharam. Eu, pelo menos a minha opinião, acho que está muito, muito brutal. E basicamente foi isto, manos. Daqui foi nada mais para o próximo vídeo, manos. Fiquem bem. E...